galera do YouTube, sejam super bem-vindos ao canal Texel Smart. No vídeo de hoje, vídeozão insano de X-Treino com o meu iPhone 8 Plus. Mais esse X-Treino, mano, um X-Treino especial, um X-Treino da minha guilda, mano. Muito brabo mesmo, line top, várias lines tops. E também com participações de amigos meus, youtubers, tá? Juan FF, muitos outros aí que eu convido aí pra participar do meu X-Treino, mano. Então, é insano demais, é um X-Treino diferenciado mesmo. E se você quer jogar, mano, X-Treino comigo, me segue lá no Instagram, @texelsmart, que eu sempre tô fazendo X-Treino com inscritos, jogando com inscritos, mano. Coisa insana mesmo pra vocês, beleza? Muita gente pergunta como é o X-Treino da minha guilda, então hoje eu vou trazer um pouco do X-Treino da minha guilda pra vocês verem um pouco. E galera, sempre tô trazendo youtubers aí pra jogar com a galera da minha guilda, tranquilo, porque assim fica mais acirrado. Eu tenho vários amigos meus que disputam o campeonato, são youtubers, então eu acabo que convidando eles pra jogar o meu X-Treino, porque eu acho que fica mais insano e tudo mais, beleza? Galera, de antemão, mano, eu gostaria de agradecer a vocês pelos 290 mil inscritos. Muito obrigado mesmo de coração, que Deus abençoe todos vocês rumo aos 300 mil inscritos, mano. Muito obrigado mesmo de coração. E me segue lá no Instagram, cara, @texelsmart, pra mim pegar os 10 mil inscritos, pra ter aquele arrasto pra cima e, mano, jogar demais com vocês, X-Treino e tudo mais, beleza, tropinha? Lembrando, eu não sou pro play, mas eu gosto de trazer esse estilo, tipo de conteúdo, tá ligado? Um estilo diferenciado. Então tamo junto, se você gostar, deixa o like pra me trazer mais vezes, caso você goste. Mano, bora pro vídeo que tá insano, tropa. Valeu! Boa, boa. Não, vou salvar não. Estão com vocês aí? Tá onde? Tá onde? Calma. Parou a mira. Ah, me tirei na ambulância, doido. Deitei dois. Vem comigo, tem um aqui. Bora, João Vitor. Tô indo contigo. Calma. Matei. Todo mundo? Cara, aquele factor que tá correndo. Deu B1, Tessel. Deitei. Outro bugado aí, marcado. Tenta derrubar. Matei um aqui. Deitei um. Tudo miado, tudo. Ele bugou. Não sei quem era, mas bagacei. Só peitão de parafal, não. Drop não, entendi. Eu tô vendo só a cabecinha dos caras lá, vou bagaçar, ó. Tropa, lá no 300, tropa, ó, vai subir agora. Um, dois, calma. Derrubei um, meu Deus, que lindo. Na pedra? Lá na pedra, lá no 300 lá. Beleza. Rapaz, foi lindo demais, só capa insano. Tropa, é hora de nós bagaçar. Mano, eu sou o pai da safe, velho. Não dá, hein. Papei lá, mas já tinha dado muita bala nele. Boa. Eu vou pegar uma bala de AR, mano. Tem aqui, tem. Ajuda logo, ajuda. Morreu aonde, Sense? Dá pedra. Vai lá, tropa, vai lá, tio. Derrubei um, tomei do outro. Muito peito. Vocês aí.
Cai de novo. Relaxa. Relaxa. Os caras pegam um rush aí em tu aí, né? Relaxa não, moço. Tão rushando em vocês aí, ó. Então, tu tá onde? Tá rushando? Tem cara aqui embaixo, ó. Eu subi. Tem uns caras do outro lado ali também, mano. Lá. Não. Cai embaixo, Bora pular aqui, ah, tá na negativa aqui, ó. Vem, tem um aqui. Embaixo. Ai, você não tá aí. Dá um tiro aqui, ó. Dá um tiro, vem aí, ó. Bora, engole, tropa. Bora. Vem. Bora, Tectel! Boa, vem, João. Salva-te! É, bugou, mano. Meu também caiu. Pistola aqui, pistola. Tem uma pistola não. Eu não sabia. Caramba. As meninas aqui, tropa. João Vitor, as meninas aqui, João Vitor. As meninas aqui na casa do réu, João Vitor. Vou marcar elas aqui em cima. Nós temos que marcar aqui, ó. Nós temos que marcar aqui, Jota. Vem, Jota. Beleza. Peguei aqui o olho aqui. Vou marcar aqui. Vamos vir da casa, Jota. Vamos vir do réu. Calma. Vamos vir do réu, tropa. Bateu o gás lá. Dei capa lá, vai cair pro gás, morrer eliminado. Deitei um aqui. Marcado um tiro, mano. Dei capa 145. Calma. Mano, o telefone tá atrás. Mano, ruim se ela jogar um lance aqui, mano. Eu tô lascado. Tá com a das meninas aí, tá ligado? Tá no réu, hein? Tem que sair primeiro lá, ela. Tem um cara ali na casa amarela, tropa. Muita bala nele. Meu Deus, ela tá travando muito. Beleza, bora ser, hein? Poxa, ele falta com ainda. Sem marido, só peitão. Rapaz, kill eu não pego, não. Kill tu não pega, não. Aí o dano. Bagaçamos, tropa, é isso aí. O importante é isso. Só bagaçamos.